Oi, pessoal! Seja bem-vindo a mais um vídeo neste canal. Hoje, gente, é aniversário das minhas duas sobrinhas lindas, que é a Rebeca e a Vitória. Na verdade, a Vitória já fez, né, aniversário, mas vai comemorar. Quer dizer, comemorar não é festa, viu, gente? Não tem tempo de festa. Vai fazer. A gente fez um bolinho para elas e vamos cantar parabéns para as duas. E eu vou filmar esse momento que a gente vai passar ali com elas. Então, vamos lá, não perca o vídeo de hoje. Não deixa de se inscrever no canal, de compartilhar. Gente, eu já tô aqui com uma das princesas, hein? Olha que linda, Ai, te Matheus, você amo sabe. demais! Dá beijinho lá, manda beijinho. Essa é uma das aniversariantes, gente, fazendo 11 aninhos, né, Bequinha? A outra tá ali arrumando as madeixas. Depois eu vou filmar. Gente, não tem muita gente, porque não pode fazer aglomeração, tá? Estamos em pouquíssima mamãezita ali, ó. O Matheus ali. O Caquito ali. Ó, o Caquinho. E essa criança tampando o rosto aqui é outra aniversariante, minha mãezinha. A minha mãezinha, não, minha irmã. A minha irmã fazendo, arrumando as madeixas ali, ó, da criatura. Depois que ela estiver pronta, eu vou filmar ela pra vocês, viu, gente? Ela é uma lindeza da titia. Eu sou minha. Então, gente, nós vamos comer cachorro quente. Olha aqui que delícia. Muito delícia. Eu amo, gente, cachorro quente. Gente, não é festa, festa, porque não tá podendo fazer festa. Olha aqui, ó. Os pãozinhos. Agora eu vou. Vem cá, Isa, vou mostrar a receita. Aí, aqui, ó. Essa aqui é a desorientada da família. É a outra aniversariante, ó. Olha isso, gente. Sabe por que o cabelinho tá assim? Tô mandando uma coisinha pra ele, né? Presente. Ele tá em casa. Eu tô em casa, já sabe. Ele falou, mãe, não é que a coisinha, mas mandou um som multimídia, tá? E olha que chique. Não, eu vou ter ele demais. Gente do céu, aqui é mais novinho dele. É a cara dele de No meu que vem, lindo. né? Que é Nesse dele. aquilo, gente? Foi quando eu cheguei de muleta. Bequinha, lindeza da tia. A minha outra princesinha. 7 meses de idade, eu tô. Olha isso. Que delícia que a minha amiga fez. Delícia, Juliana Godinho. Gente, foi ela aqui, ó. Vocês lembram dela? É ela aqui de novo, ó. Gente, não tem como resistir. Gente, é maravilhoso o bolo dela. Eu amo. Pode ser, só pode ser.
Esse foi mais um The Voice Kids! Uhul! Ai, a tia ficou tão emocionada! Gente, eu comprei isso aqui de presente pra elas. A Vitória tava tocando violão, aí o da Rebeca é rosa, o da Vitória é verde. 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 Azul. Azul. Olha aqui que fofinho, gente, eu fiquei apaixonada. Aqui ela guarda o dinheirinho delas. Maquiagem, o que, que você gostou? Você gostou, Betinha? Gostei. Gostou? Não precisa ficar aquela bolsa lá assim. Ah, não, gente, eu amo demais a minha tia. Oi. Então, pessoal, esse foi mais um vídeo para esse canal. Espero que vocês tenham gostado. A Minhas Princesas amou a surpresa que a gente fez para elas. Porque, assim, elas não estavam imaginando que a gente ia fazer esse aniversário hoje para elas, comemorar hoje. Mas elas amou e eu fiquei muito feliz com isso. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!